é a manopla do infinito, o poder absoluto do mod Mahou Tsukai, tendo diversos poderes diferentes, um mais roubado que o outro. Meu objetivo hoje é fazer essa manopla, testar os poderes dela e ver quais são os limites. E depois, obviamente, quebrá-lo. E esse é apenas um de três poderes dela, aqui em Minecraft Odisseia. Queria anunciar que essa semana a gente lançou duas estampas novas no canal. Primeiro, a volta da nossa estampa de Natal, muito linda. E segundo, a nossa nova estampa, Lajota Espacial. Além de ter um Lajota super maneiro espacial, tem uns detalhes incríveis no lado do braço. São duas estampas novas e ambas por tempo limitado. E além disso, essa semana a loja está no desconto de Black Friday. Então é o melhor momento para você que é uma roupa do Lajota poder pegar com um desconto insano. Vocês estão vendo aí na tela enquanto eu passo, mas todas as roupas estão com desconto de até 60%. Então clica agora na tela para poder comprar e bora pro vídeo. Recentemente em Minecraft Odisseia, eu andei trabalhando muito na minha farm de marrom. Não é à toa que agora eu tenho exatamente 51.543. Legal, né? E o motivo disso é porque hoje nós vamos fazer mais coisas do mod. Recentemente, nós fizemos algumas coisas aqui do Mahou Tsukai e vocês gostaram bastante. E como eu mesmo havia falado, tem várias outras que eu quero fazer. Então, antes de começar esse vídeo, eu fiquei jogando no servidor por um tempo e fiquei parado na minha farm gerando marrom. E eu subi o meu limite para 51 mil. E além disso, eu guardei exatamente 15 diamantes sintonizados aqui. Cada um deles equivale a 10 mil. Então, eu tenho 150 mil guardado exatamente aqui. Por sinal, vocês estão ligados que eu tô fazendo uma coisa do Avaritia bem aqui, né? Que é uma farm que fica gerando Blueberry infinita 24 horas pra gente tentar conseguir 4 milhões de unidades pro Avaritia. Porém, desde que o vídeo saiu, já fazem 48 horas desde que eu gravei o vídeo. E só temos aqui 2 vezes 65 mil praticamente. Será que isso é o suficiente? Eu tô pensando em fazer uma coisa. Fala o que vocês acham pra mim. Pegar todo esse labirinto ou toda essa sala e transformar numa mega farm. Vai dar muito lag no servidor. Mas deixar rodando por uma noite inteira. E quando eu acordar já vai ter tudo que precisa, eu acho. Aí a gente quebra. E nem a opinião de vocês aí. Enfim, voltando pro marrom. Hoje eu quero fazer 3 magias. A espada hit kill. A espada hacker, a manopla do infinito e uma magia maneira. Pegando meu livro de Mahou, aonde a gente tem todos os encantamentos possíveis, se a gente for passando pelas páginas, a gente finalmente vai chegar na página que tem a espada hacker. Ela fica exatamente aqui, no guias. Não, não é essa aqui não, eu tô errando. A magia que a gente quer é a projeção de proximidade. Projeção de proximidade. Usar esse pergaminho dará ao usuário uma arma, que permite o usuário teleportar e atacar uma entidade de longe. Ela drena 160 de mana a quem usou o pergaminho. E essa magia a gente vai usar 2 diamantes em pó, um ender em pó e tecido. Então, 2 diamantes em pó, uma pérola do ender em pó. E agora a gente pode fazer essa magia na nossa sala de magia, que por sinal eu modifiquei um pouco. Primeiro que agora nós temos um amuleto do tomo da morte, que faz com que os tomos da morte, vulgo, os livros que nascem aqui, não nos ataquem. E segundo que eu fiz questão de espalhar muitas e muitas flores do Aether Roxo aqui. Olha que diferente ficou. Enfim, senhorita baleia, tem horários que eles nascem mais e horários que eles nascem menos. Por exemplo, agora a gente não tá vendo nenhum. Mas vamos fazer a nossa magia mesmo assim. Coloca o tecido, cria o círculo mágico e 2 diamantes e uma Ender em pó. E foi. Pergaminho de projeção de proximidade. Com ele nós temos a Crimson Kiss. O grande problema dela é a sua presente? Tá, já vemos. O grande problema dela é a durabilidade. E é por isso que eu vim na minha base antiga. Porque aqui a gente tem uma bancada de ferraria, os moldes de melhoria e eu vou deixar ela eterna. Agora, deixa eu ver esse presente antes de testar o item. Eita, gostei. Obrigado. Quem será que deu esse presente? Bom, seja quem for, muito obrigado. Tamo junto demais, pelo amor de Deus. Caraca, foi bastante. Agora, vamos para algum lugar testar a nossa Crimson Kiss. Porque eu preciso testar ela urgente. Olha que doido, gente. Eu vim aqui pra longe e ó, eu vou mexer no mouse, vai criando uma bolinha em volta dos mobs mais próximos, ó. E olha que interessante, dá pra encantar ela. Peraí. Mano. Olha isso, gente. Enquanto tiver mob na tela, ele vai lá atrás. Nem gasta mana, nem tem delay. Caraca, que roubado. Mas peraí. Caraca, que item doido. Quanto de dano ele dá no dub? Só 10. Peraí, já até peguei minha carteira, porque quem vai ter esse item é o Deletinho. Fala, meu celestial. Alô? Que susto, rapaz. Tava aqui no PC. Pelo amor de Deus, cara. Ô, deixa eu falar pra você. Você não me vende outro livro de afiação 100, não? Meu Deus do céu, LG. Todo mundo quer afiação 100. Aonde vocês estão colocando tanta afiação 100 assim, vai? Espada.
barulho é esse, cara? Que barulho? Tem um barulho tenebroso aqui na sua base. Ah, é os cristais aqui, ó. Você consegue quebrar? Porque eu coloquei e não dá pra quebrar. Mano, eu acho que só dá pra quebrar com o pigmento do Draconic. Não, eu tenho aqui, ó, não quebra, é indestrutível. Sério? É que, na verdade, isso aqui é um cristal bugado. Ah, então agora vai ser, então, pra sempre. Cara, deixa eu ver aqui, eu nem sei onde tá essas espadas mais. Aqui, ó, você quer quantas? Acho que um só. Dá vintão aí, só pra não fazer de graça. Aí, ó. Tá bom. Boa. Obrigado. Você tá com a máquina de tirar encantamento aqui? Tá aqui do lado, ó. Ó, aproveitei a energia, tem 3 livros certinho. Aí, boa. Aí, obrigado, Zé. Tamo junto. Valeu. Pra quem não sabe, o Delete tem uma farm que gera uma espada bugada, que tem encantamentos de nível 100 e alguns de nível 10. Enfim, agora com o livro de afiação 100. Sério que eu não tenho experiência? Onde já se viu? Peraí, deixa eu ligar a torneirinha aqui. Foi, obrigado. Pronto. Ó esse nome que eu coloquei. Crimson Keys. Com afiação 100. 57 de dano, tá bom. Não é pra ser um item com dano infinito. É só pra ser um item roubado. Vamos colocar ele em prática. Ó, eu tô vendo aqui por aqui, conforme eu passo meu mouse na tela, vai aparecendo vários círculos. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou ficar girando meu mouse e clicando pra ver o que acontece. Ó. Ó a bobaiada tomando hit, ó. Ó como vai. Tem um certo delayzinho, mas é bem pequeno na real. Então, ó, tá dando pra atacar tudo que é mob, ó. Caraca, que da hora. E tá todos eles sendo hit kill. É. Tá, definitivamente, isso aqui é muito roubado. Oi, esqueleto. Tchau, esqueleto. Tchau, creeper. Olha isso. Dá pra eu ir pra minha casa teleportando pelos mobs que eu vejo no caminho? Esse primeiro item foi da hora. Porém, o segundo item mágico que eu quero fazer, a gente vai precisar da ajuda do Dino. Então, vamos aqui na casa dele. Porém, primeiro, eu preciso testar ela. A magia que eu quero fazer é a barreira tangível. A barreira tangível é uma barreira invisível com alcance de 10 que você pode passar através. Porém, mobs, flechas e outras entidades não passam. Ela não irá substituir blocos sólidos. Além de grama, tampouco não irá substituir água. Ela drena 1 de mana de quem a usou a cada 3 segundos. E para fazer ela, é diamante em pó, ferro, ferro e só. Eu acho que aqui é um local bom para fazer ela. Diamante, ferro, ferro. E liga. Ué, não foi? Ó a marquinha de bloco. Tá, pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, a barreira tá exatamente aqui, ó. Se eu agacho, consigo ver ela. Barreira. Então significa que aonde estiver a magia é o primeiro bloco e depois 9 a mais vai ter a barreira. A barreira, ela tem de todos os lados. Tem no teto? Tem. Tem no teto. Então, consequentemente, tem no chão. O meu plano é simples. Eu vou pegar um item do Aether aqui do meu baú, que é a capa da invisibilidade. A capa da invisibilidade do Aether é a melhor forma de ficar invisível de todos os mods. Como vocês estão vendo, ela oculta a minha sombra, os meus itens de segunda mão, asas e qualquer coisa que eu colocar na mão. E eu já sei quem eu vou trollar. Como sempre, nós vamos trollar o nosso amigo Mente. Pra quem não sabe, um sistema de baúzinho do Minecraft que guarda todos os itens, eles ficam guardados nesses HDs de memória. Eu acho que o Mente só tem esses daqui, deixa eu ver. É, são apenas esses 3. Aí a ideia da minha trollagem é o seguinte: vou pegar esses itens dele, vou colocar exatamente aqui, vou pedir pro Dino vir falar que o sistema do Mente não tá funcionando, o Mente vai vir ver e vai ter a barreira. Esse é o meu plano. Nossa, que susto, tô aqui na base e o Mente tá aqui. Ele tá me vendo? Ele vê a minha sombra. Quem meu é? Deus, meu Deus, meu Deus. Ah, apareço... é, quem é que tá aqui? Eu não apareço no mapa. Era uma pessoa. Ele não sabe que sou eu. Não aparece no mapa nem nada. Vocês têm ideia, ele tá em live agora. O Dino tá me chamando. Vamos falar com ele. Eu vou estruturar isso aqui, gente. Calma aí. Conversei com o Dino. Tudo certo pro nosso plano. Então, vamos fazer a magia aqui. Um diamante e 2 ferros. E liga. Quero descobrir onde que é a quina da magia. Ó, aqui temos 2 paredes. Estão vendo? Ó, temos 2 paredes nesses 2 blocos. E agora, nesses daqui. Eu tenho que fazer 1, 2, 3. Tá bom. Vamos ver, ó. É pra ter a barreira, então, aqui. Ah, não. Eu errei. Calma, calma, calma. E aqui. Ó, funcionou. Tá bom. Agora, eu vou quebrar essa mesma magia. E vou fazer ela mais embaixo. E vou colocar umas plantinhas do Aether pra eu saber onde coloquei a magia pra poder quebrar depois. Gente, eu perdi onde eu fiz a magia. Cadê ela? Não, gente, quer fazer minha trollagem. Cadê o negócio? Achei, achei aqui, ó. Tome. Tá, deixa eu ver se tá certo agora. Tem que descer 1 bloco a magia só. Pronto. Outra flor aqui pra marcar. E está pronto. Vai, coloquei em cima o bloco. Eita, pera que eu vou ter que desligar ela. Tá, tá tudo pronto. Deixa meu inventário todo preparado. Aqui, aqui. Eu vou pegar todos os HDs, colocar aqui, corretiva magia. Certo. Tá, vou falar com o Dino. Tá, estamos aqui na base do Dino e agora vai acontecer tudo. Dino. Eu tô em cima desse bloco, eu tô invisível. Eu. Oi. Hora da trollagem. Vou te explicar tudo, tá bom? Tá, pode falar. Me dá agonia não ver minha própria mão. Usei uma roupa.
Glow, o mod que eu e você estamos mexendo de magia. Criei barreiras que é impossível passar ou quebrar. Dúvidas até aí? Não, a princípio eu entendi tudo. Hora da trollagem. Você vai distrair o Mente, eu vou pegar todos os HDs do sistema dele. E a distração que você vai fazer é o seguinte: Mente, vem aqui na minha base, blá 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 blá. Enrola com qualquer coisa que você quiser. Quando eu mandar pra você mensagem no seu privado aqui do jogo, eu vou mandar tipo, oi Dino. Daí sei lá, um ponto final que seja. Você corre pro Mente, pra base dele e fala: Mente, eu tava tentando craftar um item no seu sistema e não tinha nenhum item. Você pode me ajudar? Da Mente vai lá e ele vai ficar: ué, cadê meus itens? Ué, cadê meus itens? Ué, tá. Cadê meus itens? Depois você vai falar: mano, seus itens não estão ali? E ele vai tentar pegar e não vai dar. E essa é a trollagem. Tá, perfeito, perfeito. Então tu quer que eu chame ele aqui pra cá, pra minha base, pra falar alguma coisa? Os itens dele estão exatamente entrando naquele teleporte dele e virando à esquerda. Vai ser 3 disk drive voando, tá bom? É bem fácil achar. Tá, é no Mente Lab, né? Não, no Arcadia. Tá, tá, beleza, beleza. Então pode começar o plano. Tá, gente, está acontecendo. Deixa eu vir aqui pra trás. Gente, eu tô ficando invisível. Mano, não tá, não tem problema. Não tem problema. Vamos! Vamos, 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 vamos. Tá bom, valeu, mano. Será que dá pra você terminar? Dá, eu vou tentar, vou deixar. Deixa eu conversar, calma, deixa eu conversar, deixa eu conversar. Tá bom, até mais. Valeu. Qualquer coisa chama. Vai. Vai, teleporta! Teleporta! Pelo amor de Deus, cara. Teleporta pedindo. Quem tá procurando teleporte na lista ali, ó. Vai, Mente, pelo amor de Deus. O Mente tá 40 anos parado ali. Eu preciso esperar o Mente sair daqui pra não gerar suspeitas. Foi, finalmente. É porque a minha capa de invisibilidade não tá pegando. Eu não tenho certeza se ela tá pegando ou não. Eu tô com ela equipada aqui, ó. Mas sei lá. Enfim, deixa eu pegar tudo aqui. Acabou o espaço. Pera aí, deixa eu guardar os que estão vazios. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Item, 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 item. Foi. Boa, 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 boa. Corre, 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 corre. Ah! Corre, corre, corre. Cadê? Meu Deus, o bagulho é tão escondido que nem eu tava achando. Calma. Vem aqui, clica aqui. Foi. Então aqui. Agora eu desço aqui. Barra W, Dino. Vem. Tá, como eu não sei se eu tô invisível, eu vou tentar ficar aqui, ó. Ó, passei todas as informações pra ele e ele tá aqui. Calma, agacha. Fiquei invisível de novo. Não, o Dino. Ah, o Delete tá colocando. O Delete não. Tão me trollando. Tá, eles não estão me vendo. Eu tô invisível, eles não estão me vendo. Ô, LG. Ah, eles estão me vendo. Oi. O que que tá acontecendo? Onde? Aqui? O que que minha base tá impedindo de passar? Vem cá. Eu não sei se aconteceu com você também, mas eu tô tentando. Eu tô tentando craftar essa magia de baú. Era isso que eu ia falar, velho. Vou ter que mudar o sistema. Eu tava tentando utilizar teu sistema de item e não tava funcionando, velho. Sim, o meu sistema não tá pegando, mas eu fui tentar craftar um controlinho novo e não consegui. Você tá conseguindo, Dino? Não. Ah, o meu tá funcionando. Então, mas sei lá, mano. Tipo assim, não tem os itens mais, você tinha sempre. Ó, tá com os itens. Nossa, verdade? Cadê seus itens, Mente? Hoje só tem minério, velho. Ah, então. Alguém passou a rapa no HD principal do meu sistema. Você tá ensinando que alguém roubou seus HD, Mente? Eu não diria roubou, mas não tá aqui mais. Nossa, que doideira, né? Dino, será que os HD dele tá em um disk drive espalhado por essa ilha escondido? Cara, talvez esteja, velho. Será que tá pra aquele lado ali? Incógnitas, né? Eu acho que só resta ele descobrir, velho. Vamos seguir ele ver. Vamos. Ah, Camaro, pega o LG. Pega o LG, ladrão. Camaro, não. Oi, LG, Deus, sério que você espalhou meus HD? Você viu o poder? Você viu o poder? Você viu o poder? Quando é a Dina, ele ataca pra matar. Ah, nós, a Camaro tá de boa com você, né? Cadê os HDs? Tá, pera. Me dá um respiro, Calma aí. Ó, última vez que eu vou falar essa dica milenar. Pra este lado. Pra este lado. Da sua ilha, pra este lado. Mas por que você fez isso, LG? Por quê? Pra testar coisa nova. Entendi. Beleza. Ah, nossa, o que é aquilo ali, Dino? Nossa senhora, me parece ter uns HD ali. Nossa, atuação de milhões, né? Olha, LG, qual foi? Mente, você tá no criativo? Mente. Aê, ai, consegui. Tu viu ele no criativo voando, Dino? Eu vi, ele tava voando, velho. Mas que diabo desses blocos seu de novo, LG? Esse bloco mágico é chato. Quebrou, obrigado, viu? O problema é que não tem inventário pra... Ué, cadê você pegando, então? Não vou te falar. Pega aí, Mente. É o meu mano, Mente. Ele tá pegando, Dino! Não, como que ele conseguiu? Como? Não era pra eu conseguir? Não sei. Não era realmente pra eu conseguir? Não, eu tava testando a magia, você foi a cobaia. Vocês poderiam deixar LG. Eu trabalhar na minha base um pouco, por favor? Ô, Dino, você tá ligado que tem uma magia de repulsão? Quando a pessoa encosta, ela é jogada pra longe, né? Ou teleportada. Sim. Dá pra fazer uma camada dessa, uma de teleporte, uma dessa, uma de teleporte. Pô, essa é uma ideia maneira, hein? Essa é uma ideia maneira.
Você não sobe de nada, mente. Já que você descobriu como que burla, você quer que eu tire magia ou você vai tentar pegar? Como assim tirar magia? Uai, dá pra tirar essa barreira? Você tira? Uai, eu que coloquei. Sério, você tira? Ah, não. Então tira. Não, vai ter que pegar os itens agora. Ela volta sozinha. É. Não tô entendendo. Aqui não era pra você conseguir quebrar ela, que essa ficaria sua meio arrumada. Ah, é por isso? É, tipo assim, normalmente ela demora mais que uma obsidiana. Você quebra e ela volta na mesma hora, sabe? É, eu acho que a picareta combando com o Veinminder dá uma desbalanceada na magia. Não era pra ser tão fácil assim. Ah, faz sentido. Cara, que negócio chato, viu? O que é, Mandy? Esse troço é muito chato. Você quebra ele e volta mesmo. Eu tive uma ideia, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que isso? Errei. Ah. Agora ele não pega mais. Mente, pega teus itens. Oi, como assim? Pega teus itens, Mente. Agora já era. Pera. Que? Ah, não. Ah, não boto fé no bagulho desse, não. É isso, galera. Peraí, agora eu teleporto? Eu vou ir lá gravar meu vídeo, viu? Fiquem bem. Peraí, não, tamo não. Tamo junto, viu, Mente? Mente, você me travou, velho. Você me travou, velho. Depois... Nossa, depois que eu não gosto de cara que... Depois que eu... Nossa, eu vou pegar cada usuário de marrom de sucar de servidor, vou explodir a casa deles. Não vai ter jeito, não. Mente, é o seguinte. Qual foi? Se você vier aqui, olhar na minha cara, na minha cara de pertinho, eu desligo a magia. Sério? Sim, vem aqui, de pertinho. Você tem certeza? Absoluta. Tá bom, ó, promessa de dedinho, hein? Você tem 5 segundos. 5. Não, 4, pera. 3, Pera, não conta 1, assim, não vale. Acabou. Peixe qual aqui? Foi? Peraí. Eu não consigo mesmo. Já ganhei meu dia. Obrigado, Mente. Que legal, cara. Não. Não boto fé. Cara, essa foi a trollagem mais legal até agora. Gente, eu vou quebrar aqui, né? Pra não atrapalhar a vida do Mente, que ele tá em live. Pra ele foi legal, porque ele tá em live, ele já tá um montão de conteúdo. Mas eu não vou ficar enrolando muito. Mano, pelo amor de Deus. Muito engraçado, né? Mano, o problema era que nem eu chegava perto. E quando você falou, chama a atenção do Mente, eu fiquei, meu Deus, o que que eu falo? Porque... Eu fiquei pensando em como fazer você passar pela barreira. Só que tinha uma magia que fazia você passar por ela. Só que daí ia ter que aprender ela. Só que nesse meio tempo, a minha capa da invisibilidade parou de pegar. Era pra eu estar invisível ali. Daí eu, eu percebi. Aí a picareta dele era muito quebrada. Por sorte, eu fiz a... Nossa, então, foi muito legal, cara. Ele tinha essa picareta aqui do Avaritia. O fato dela quebrar muito rápido e o Veinminder... Ela quebra quebradeira. Ela quebra qualquer coisa instantâneo, velho. É isso que você tem que ter uma noção. É, então, eu não tava esperando por isso. Mas a magia de teleporte foi legal também, né? Mano, foi maneiro. Era engraçado que nem eu chegava perto, velho. Mano, eu já falei e falo novo. A coisa mais legal do mundo é testar as magias com mente, cara. É muito bom, muito bom. Enfim, mano. Valeu pela ajuda. Agora eu vou me embora fazer minha última magia. Adios. Tamo junto. E agora está na hora da gente fazer a última magia. A manopla do infinito. Projeção de tesouros. Este pergaminho dará ao usuário uma manopla que irá projetar armas e ferramentas da tesouraria do usuário. E irá arremessá-los ao alvo que o usuário estiver olhando. Ele drena 1000 de mana ao usar o pergaminho e 120 de mana por arma projetada. A manopla tem outros dois modos que são alternáveis. No modo AOE, as armas serão disparadas de trás do usuário para a direção que ele estiver olhando. E no Chain Mode, correntes irão aparecer perto do alvo. É uma magia bem interessante. E ela é feita no tecido com um Ender, 2 diamantes e aqui temos o pergaminho. E... Ué, peraí que não foi. E foi. Manopla de projeção de tesouros. Ou manopla do infinito. Como vocês viram, ela tem alguns modos. Eu vim aqui no deserto não muito distante pra gente poder testar eles. Sendo o primeiro. Ó, que da hora! Ele está pegando todas as espadas do meu inventário e está jogando infinitamente aonde eu estou mirando. Olha, é todas mesmo. Peraí, eu vim aqui para nossa área de mineração, o local que a gente sempre faz nossos testes, e eu trouxe alguns bonecos de teste. Quero ver se dá dano neles. Tá dando dano. Ó, ele não fala exatamente quanto dano está dando. Porém, pelo fato de estar pegando fogo e aplicando os efeitos das espadas, significa que é dano máximo. Imagina eu encher meu inventário com espada de efeito, por exemplo, todas as minhas espadas lendárias. Vou fazer isso agora. Que ideia genial. Gente, se liga. Bom, se eu quiser, dá para encher realmente meu inventário com espadas, mas... Eu vou limitar essas daqui. Esse é um dos modos. Eu vou testar todos. Vamos ver. Deixa eu deixar os tablets de mana no meu inventário. Pra caso acabe a mana, a gente ter bastante. Nossa, até agora tá tomando efeito. Vamos ver com várias espadas. Oh, que legal. Caraca, olha quanto.
modo de espada é diferentino. Tem até uma picareta ali no meio. Isso é um ataque bem legal. O outro modo é o modo cadeia, que ele projeta cadeias onde estiver mirando. Eu não sei se essas... Ah, a cadeia prende o mob e ele não consegue andar, é isso? Vamos testar algum mob do mundo, cadê? Na ovelhinha. É, ó. Conforme ela vai andando, mais corrente vai aparecendo pra ela não conseguir se mover direito. Muito legal. E o último modo é o modo AOE, na qual as espadas vão vir de trás de mim. Então, pra eu ver isso direito, deixa eu fazer o seguinte, ó. Vou pegar uns blocos aqui, ó. Vou colocar uma câmera aqui filmando. Vou colocar a manopla na mão e vamos usar. Olha. Caraca! Que da hora! Nesse ângulo fica assim. Pra mim, fica só várias espadas vindo de trás de mim, ó, sem parar atacando todos. Mas honestamente, o meu modo favorito foi esse daqui. Que ela aparece de todos os lados, cercando o meu alvo. Não tem como, esse aqui é muito legal. Eu declaro a manopla do infinito ultra roubada. Eu não vou testar nos meus amigos, porque tadinho dele, já testamos coisa demais. Porém, agora que a gente tá muito forte, tá na hora de, adivinha, ficar mais forte ainda. Eu vejo vocês no próximo episódio de Odisseia e clica na tela agora pra ver a nossa nova série de Ice and Fire, que tá incrível.